Bom, aqui eu estou com uma tela, tamanho aproximado 20 por 30. Essa em especial acho que é 24 por 30, é isso. Mas não importa o tamanho, você vai poder aprender qualquer paisagem, qualquer tamanho de tela, inclusive com tinta para tecido também. Vou fazer esta tela todinha com tinta para tecido. Então, você pode utilizar as tintas que você tem em casa e fazer. Antes eu pintei com verde clarinho misturado com água e aí deixei secar essa tinta verde bem ralinha que está pintada com tinta verde e água. Aí agora que secou, eu vou começar a trabalhar. Então, uso branco, azul claro, outro tom de azul, aí você vai misturando. Eu gosto muito de misturar as cores, eu não deixo uma cor só, nenhum tom de azul apenas, eu vou misturando mais que um tom de azul. Então, você vai vendo as cores que você tem que são parecidas e vai misturando. E eu vou colocando muito branco, colocando o azul e o branco e outro tom de azul e branco e pincelada em X, e assim eu vou marcando o céu. Depois eu vou deixar o céu um pouquinho rosado. Eu gosto muito de colocar um tom meio rosado, como fosse um final de tarde. E também vou colocar um pouquinho de amarelo. Muito cuidado, porque o amarelo, se ele mistura com o azul, ele vai ficar verde. Então a gente tem que tomar cuidado nessa hora. Passar o pincel rapidamente para poder não ficar esverdeado, mas ainda ficar só o amarelo mesmo no céu. Aqui eu começo a usar um violeta, um tom meio lilás. Então você vai vendo a cor que você tem parecida, que você quer usar e deixar esse céu colorido. Eu gosto de usar o rosa também, vou colocar já já. E na água também a mesma coisa, as mesmas cores que eu ponho lá em cima, eu gosto um pouquinho de espelhar na água também. Não exatamente igual, mas pelo menos parecido. O desenho da casa eu já fiz, eu deixei riscadinho o lugar da casa para poder não pintar em cima. Então eu vou fazer ao redor, fazendo o céu, fazendo a água, a vegetação, o chão, tudo direitinho e deixando esse risco da casa para poder separar e pintar ela separado. Aí você vê na internet algumas ideias de risco. Eu olho sempre algumas ideias de pinturas, algumas casas, algumas coisinhas que eu vejo que é diferente que eu ainda não fiz. Aí eu tenho uma inspiração, tenho uma base. Eu acho bem importante a gente ter essa inspiração, essa base de referência, até você pegar o jeito e fazer do seu jeito também, ou de repente tirar uma foto de algum lugar, de um passeio. Olha aí, agora colocando esse amarelo, então eu passo o pincel não espalhando, exatamente misturando. Ali o azul ele já secou um pouquinho, porque a tinta para tecido é como a tinta acrílica, ela seca rápido. Então aí eu tomo cuidado para não misturar e não deixar esverdeado, como eu falei anteriormente. Ali já marquei a linha do horizonte. Você escolhe uma corzinha mais forte para deixar marcado lá no fundo do mar. Depois vai trazendo essa água que eu misturei a tinta com água mesmo, para ficar ralinho, para poder conseguir espalhar. Mas depois eu coloco mais outras tonalidades de azul e até verde eu vou usar depois na beiradinha aqui próximo. Então você vai misturando as cores da água também. Não deixa num tom só não. Vai usando outros tons, porque isso vai dar toda a diferença na pintura.
Bom, vocês repararam que ali eu coloquei a ilha, né? Então, ela ficou lá no fundo, bem bonitinha, distante. Aqui o verde, conforme eu tinha dito que ia colocar o verde. E faz total diferença quando a gente repara na natureza, realmente tem essa mistura das cores do mar, né? O azul com verde, tudo misturadinho ali. Aqui eu estou usando um pouquinho de tinta guache, esse tom aqui clarinho. Também pode usar a tinta guache se você tiver uma cor diferente aí. Pode misturar a tinta PVA também. A diferença é o seguinte, a tinta PVA ela vai ficar fosca porque ela não tem brilho. A tinta para tecido ela vai ficar com semi-brilho. Ela já não vai ficar fosca. A guache também não tem muito brilho, não. É mais ralinha, mas serve também para misturar com outras cores. Então você vai misturando, fazendo experiência. Não precisa ter exatamente tinta para a tela para pintar a tela. Vai fazendo experiência com as tintas artesanais que você tem para artesanato, né? De a PVA e a de tecido. Bom, mesmo porque, se a gente for parar para pensar, as cores das tintas para a tela, elas são análogas, elas são semelhantes, elas são parecidas com as cores de tinta para tecido e outras tintas comuns. A gente sempre vai encontrar uma cartela de cores muito parecidas. A diferença está na consistência, na pigmentação mais forte. Então a gente tem a tinta acrílica, que ela é quase como fosse uma borracha, um plástico. Ela fica mais forte, mais densa, e quando seca, você percebe um brilho e um cheiro mais forte. Agora, a tinta a óleo é totalmente diferente. Ela já tem um cheiro muito mais forte e ela precisa muitas vezes ser diluída, porque pintar às vezes com ela pura também dá, mas ela demora demais para secar. Aí às vezes a gente dilui um pouquinho colocando o óleo de linhaça e o secante de cobalto, terebintina, são produtos químicos que vai deixar o cheiro ainda mais forte. Mas também tem que tomar muito cuidado na hora de diluir, porque aí às vezes ela fica diluída demais e perde a consistência, também tem isso. Bom, aqui a forma que eu vou passando a pincelada, que eu vou pintando, vai dando a entender que essa casa ela está no lugar mais alto. E isso pela forma que vai pintando ali, esse tom do caminho, esse marronzinho ali, principalmente. E ele parece que está lá no alto e vai descendo. Então tem muito a ver com a forma que a gente pinta, o traço na própria pincelada. Ele dá a entender se ali é subido, descido, se é reto, se é curvo, enfim. É isso que é interessante também a gente observar. Aqui eu começo a pintar de branco as paredes. Vamos começar a pintar as paredes. Aqui eu vou cortar e vou voltar com ela pintada. E agora o telhado. Aí eu vou preencher também toda a parte do telhado.
Só cuidado com a troca de pincel. Para deixar um pincel mais fininho, mais delicado, para poder conseguir fazer os detalhes no borrar. Esse é o cuidado, né? A troca de pincel. Lembrando que pincéis de cerdas macias são sempre melhores para pintar a tela do que os pincéis de cerdas duras. Então, o cuidado também é esse. Pode ser pincel chato, pincel redondo, mas o importante é que seja de cerdas macias. Isso ajuda demais na hora de pintar a tela. É diferente da pintura em tecido, né? Que precisa que seja cerdas duras, que facilita mais. Bom, depende também, claro, tem pincel de cerdas macias que dá uma técnica boa na pintura em tecido. Por isso que eu digo sempre o cuidado com experimentar diversos materiais, forma de manusear, forma de segurar pincel, cada vez vai dando um efeito diferente. Ali eu troquei de pincel mais delicadinho, mais fininho, para fazer essa bordinha ao redor. Então, preenchi de preto, agora fazendo com azul, cobalto. E fazer um detalhezinho no meio também. Uma coisa bem interessante na pintura em tela, que é importante, é essas sombras. A gente tem que marcar, é importante marcar para não ficar a pintura chapada, não ficar uma pintura de uma cor apenas, não parecer que é tudo igual. Então a gente precisa imaginar qual área que vai ser sombreado e qual área que não vai ser sombreado e poder diferenciar isso. Eu trabalho bastante a sombra, geralmente usando o preto e o branco, então é deixando o tom meio acinzentado. Aí detalhes. Detalhes embaixo do telhado, aqui também é interessante, então observar o lado da parede que vai sombrear, embaixo da onde, o que faz sentido. Bom, ali trabalhando os detalhezinhos da telha, tem várias formas de pintura, vários estilos, você pode pintar, deixar a pintura mais livre, mais expressiva, ou deixar ela mais detalhada, não vai de cada um. A pintura em tela, ela traz muito uma liberdade de você se expressar com o seu estilo, com a forma que você acha melhor e que você entende que vai facilitar para você e que você gosta e que você acha que vai ficar bom. Então, cada artista descobre o seu estilo, a sua forma de pintar. Só que, assim, muitos artistas, eles são observadores, que é o correto, né? Nós precisamos ser observadores, aprender um com o outro, observar o trabalho do outro, ver até onde vai a expressão do outro e até onde vai a sua expressão, qual técnica que eu posso aprender com o outro, né? O que o estilo do outro artista tem a ver comigo, eu admiro, acho bonito, será que eu consigo fazer? Então, eu acho que tem muitos artistas que são inspiradores, eu me inspiro em muitos, então eu olho o trabalho de alguns artistas, na verdade, que eu não consigo nem fazer semelhante, né? Não consigo me aproximar tanto do trabalho deles. Tem outros que eu já consigo me aproximar mais, então tem artistas que eu olho e vejo que eu consigo me aproximar mais. E tem artistas que ainda não, que eu teria que descobrir novas técnicas, novas maneiras de pintar, ver até onde está o meu limite, até onde eu posso ultrapassar essa barreira para poder conseguir chegar lá. Então, acho que a pintura ela é um eterno aprendizado, porque cada vez a gente vai descobrindo formas e aprendendo com essas formas. Bom, ali eu fiz o degrau, né? Escadinha. Então tem essa lateral, que a gente marca o primeiro degrau e aí vai descendo. Então vai dar uma sensação mesmo de escadinha. Isso a gente aprende com o próprio desenho mesmo, o que facilita também na pintura, quando a gente descobre a forma
que é o desenho dessa pintura. Então, isso facilita também na hora de pintar. Como funciona, né, essa perspectiva, esse ângulo, né? Então, isso no desenho, o desenho ajuda, de fato, ter esse conhecimento de como que seria esse desenho, por exemplo, dessa escada. Olha, essa casa, se ela está no morro, ela está no lugarzinho mais alto, então essa porta aqui que eu estou fazendo agora, essa porta azul, ela tem que parecer que está mais curtinha ali daquele cantinho do lado esquerdo, olhando aqui, né? E ela parecer maior aqui desse lado direito, porque ela está subindo. Então, esse é o sentido. Se ela tivesse num chão reto, ela estaria dos dois lados do mesmo tamanho. Então, tudo isso, assim, a gente vai observando, vai dando um efeito diferente. Por isso, a pintura é sempre uma grande observação de tudo. Bater a vegetação é uma coisa que o pincel, você carrega na tinta e aí você vai depositando essa tinta e aí você pode também explorar ele já quase sem tinta, que ele vai dar outro efeito. E a forma que você vira o pincel, a forma que você coloca com mais tinta, com menos tinta, tudo isso vai dar um efeito diferente, misturando também cores diferentes, de tons diferentes, né? Da mesma cor, vários verdes, um pouco de amarelo e tal. E isso vai dando um volume na vegetação. Bom, se você está tendo paciência de me ouvir e chegou até aqui, você é uma pessoa que provavelmente tem paciência, né? Porque para chegar até aqui e ouvir, é que eu vou desabafando, eu vou conversando, eu vou trazendo ideias e eu vou naturalmente colocando o meu ponto de vista. Eu espero que essas dicas ajudem, né? Eu já ensinei bastante vezes aqui no canal. Eu sei que tem bastante pessoas, todos os dias chega comentário dos meus trabalhos no YouTube, de pessoas que estão aprendendo comigo. Isso é importante para mim, isso é gratificante, né? Mas, no início, quando a gente está gravando vídeo para o YouTube, a gente tem uma forma, talvez, de falar, porque está aprendendo a falar, gravar, editar. Depois vai ficando mais natural. Aí torna-se mais um desabafo, uma conversa, né, com o espectador, com você que está do outro lado. Então torna-se mais... Olha o cachorro aqui fazendo barulho. Aí a gente já não se importa mais com esses detalhes, né? Bom, enfim. Ali eu coloquei um outro tom de verde. E aí coloca o amarelo por cima. Sabe o que é bacana? Quando você coloca uma cor, que você vê que essa cor não te agradou. E aí você vai, põe outra cor em cima. E aí sim você vai vendo isso ganhando vida do seu jeito. É, a pintura nem sempre está perdida. Às vezes a gente coloca uma cor, faz algum detalhe e pensa, nossa, estraguei a pintura. Não existe esse negócio de falar, estraguei a pintura. Não existe. Eu penso que a gente tem como descobrir. Então, eu acho que não é estragar, é descobrir. São descobertas. A gente descobre, através de um erro, um grande acerto, uma forma de ver onde corrigir, que vai trazer uma nova experiência. É assim para a vida. Se a gente for parar para ver, a vida ela é assim. A gente erra, e a gente descobre maneiras de acertar e corrigir em cima daquilo que foi errado e tentar remediar uma situação. E esse remediar a situação são descobertas que traz uma solução, uma possível solução. Então, às vezes a gente na pintura faz a mesma coisa. A gente remedia e quando vai ver, fica melhor do que tivesse colocado da maneira que a gente sempre está habituado a fazer. Então, a pintura, ela traz isso, ela traz uma descoberta muito grande. Principalmente quando a gente erra ou pensa que errou, porque, na verdade, a gente não errou. A gente está descobrindo uma nova maneira de trabalhar.
E a vida é assim também, cheia de surpresa, uma nova maneira de lidar com aquela situação, de trabalhar aquela situação. Aqui eu estou deixando bem fraquinho, quase sem tinta. Então o pincel aqui ele fica mais umas manchinhas mesmo nessa divisão que tem desses dois tons diferentes, né? O tom de baixo, lá onde está a areia, e esse tom mais em cima do morrinho aqui, onde tem a casa. Aí eu vou tomando bastante cuidado para não marcar tanto, porque a minha ideia é deixar uma vegetação ralinha aqui nessa região. Eu acho que eu tenho uma certa, vamos dizer, um certo receio, uma certa dificuldade em me expressar quando estou batendo vegetação. Eu acho que eu poderia explorar isso mais de mim. Isso comparando meu trabalho com outros artistas que eu admiro muito, que eu vejo que eles exploram muito essa parte da vegetação. Mas eu tenho medo, na verdade, de deixar muito expressivo e terminar apagando o que já foi feito anteriormente. Eu acho que meu bloqueio, meu medo está aí. O medo de apagar, eu digo assim, fazer a pintura muito forte e o que eu fiz por baixo sumir totalmente, não aparecer mais as pinturas iniciais. Eu acho que eu já percebi que é isso que acontece comigo, mas aos poucos eu vou melhorando essa questão. Isso é legal, é a gente descobrir onde está a nossa deficiência e onde a gente precisa melhorar. Porque a gente sempre precisa melhorar, sempre a gente vai ter uma deficiência, né? Então, enxergar isso é fundamental para que a gente consiga alcançar os nossos objetivos e melhorar cada vez mais. Bom, ali eu pensei em acender a luz. Eu sei que ainda não anoiteceu aqui na pintura, tá no final da tarde, mas eu pensei, eu vou tentar acender a luzinha lá dentro. Vou colocar os dois tons de amarelo lá onde estava o preto para dar a entender que acendia a luz. E vou fechar essa porta. Essa porta estava só preta, vou deixar ela agora azul como a outra e fazer os risquinhos e fechar a porta. Vou ficar em paz dentro dessa casinha aí. Aqui eu resolvi sombrear mais um detalhezinho do degrau. Aí tem a partezinha do degrau que precisa ser sombreado. Então são vários detalhes que a gente vai lembrando que precisa fazer para cada vez tentar melhorar, né? E é isso, achei muito legal, gostei bastante de fazer esse trabalho, que foi inspirado no trabalho de um grande artista que eu admiro, que não é daqui do Brasil. Eu olhei o trabalho dele e falei, nossa, que espetáculo. É claro que o dele eu acho que está muito mais lindo, mas eu estou muito feliz de ter feito esse dentro das minhas possibilidades, das características, dos meus traços. E é isso, e espero que você também consiga se inspirar com esse trabalho. Muito obrigada e Deus abençoe, até o próximo trabalho.